You get to hear me now. Estamos hoje aqui no Tá na Mesa da Federação com a palestra da Nancy Walter, presidente do CREA-RS. O grande destaque é a presença do Valmir Ribas, que é inspetor de Santo Ângelo. Valmir, uma palestra hoje emblemática, histórica, emocionante da presidente do CREA, mostrando o futuro do futuro, né? É muito interessante porque a gente veio lá de Santo Ângelo, fica uns 500, 600 quilômetros daqui, vê a grandeza de uma palestra que foi dada e que a nossa presidente falou muito corretamente e é o futuro nosso, nossos netos, nossos filhos, né? E a gente fica muito agradecido de estar aqui. Muito orgulhoso de ver a presidente do CREA-RS representando a engenharia e os engenheiros. É muito interessante porque é uma pessoa muito dinâmica e ela não só diz que vai fazer e faz acontecer o desenvolvimento todo do nosso CREA. Agora, é uma grande liderança que o CREA está apresentando à engenharia, né? Exatamente. Foi nossa coordenadora, primeiramente nossa coordenadora das inspetorias, foi onde nós lançamos ela de candidata e com grande orgulho que a gente vê o desenvolvimento que ela está dando e está trabalhando muito pelo nosso CREA. Obrigado. Obrigado, eu que agradeço. If you get to hear me now.